1856. O Brasil nunca se renderá a um ditador. Nunca. Para quem quer se soltar, você não está mais sozinho. Invento mais que a solidão. Tu vai ter coragem de matar teu pai, menino? Invento lua nova, a clareza. Não sou um fantasma. Somos velhinhos decrépitos, mas bonzinhos. E sem a dor. Eu vou ser a primeira médica do Brasil. Sou um homem livre. O que é que está acontecendo aqui? Eu queria ser feliz. Os coronéis vão me eleger, custe o que custar. Dia 9, estreia sua nova novela das 6. Estamos nos tempos do imperador.